Depois dessa abertura fantástica, desse countdown fantástico feito pela minha produção, valeu galera, muito obrigado aí. Estamos aqui de novo numa quinta-feira, dia 24 de fevereiro de 2022. Uma data histórica mais uma vez para a humanidade, mas estamos aqui em 24 de fevereiro para trazer, pessoal, bastante coisa boa para vocês. Rompendo qualquer mago, guru, seja o que for, que fala sobre como se faz para trazer um novo curso para a comunidade. Estamos sendo uma forma diferente, né? E vocês já viram as pessoas que estão envolvidas nesse projeto, que logo mais aqui eu quero convidar para estar comigo aqui na tela. Vou deixar eles dando uma cozinhadinha ali, só para a gente fazer uma abertura de 1 minuto. Para dar uma olhadinha quem já está aqui nos comentários, pessoal. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, ó. Como sempre, nosso amigo Gleison chegou para beber água fresca. Eu vou pular o cara que já mandou mensagem logo depois. Nós temos ali então Alexandre Cabanas, boa noite. Temos também a Alessandra Antonielli. Temos também o nosso amigo Christian Marcondes. Já ouvi esse sobrenome em algum lugar? O nosso Paulo Ferreira também está aqui. O Raimundo, meu amigo Raimundo está aqui também. O Christian Marcondes colocou lá também. O Márcio, né? Márcio Sonobe, exatamente. O Cleiton Júlio está aqui também. E deixa eu ver se eu pulei alguém aqui para baixo. André está aqui também. Boa noite, André. Carlos Alberto Onofre, meu amigo. A gente acabou querendo fazer uma amizade, sem querer querendo, fizemos uma amizade legal. Meu amigo, como é que tá aí, meu amigo Onofre? Tudo certo? Também o nosso amigo Daniel Tavares está por aqui. Deixa eu ver mais, pessoal. Douglas Godin. Pô, falei para vocês que é 1 minutinho só para dar um oi. Sintam-se todos abraçados. Você que vai destacar 1 hora, 1 hora e meia para estar aqui com esse gordinho que vos fala, para a gente estar falando sobre cálculos logísticos para aumentar o resultado da tua empresa. E eu vou falar hoje igual o Galvão Bueno, sim, puxando bem o R. Por quê, pessoal? Porque a gente vai falar de resultado aqui essa noite. Porque você precisa melhorar os seus resultados. Para a gente poder começar agora aqui a nossa live, com 3 minutos de live, eu quero só tirar aqui o nosso amigo aqui e quero chamar eles dois, que são os meus co-hosts nesse projeto maravilhoso, pessoal. Eu agora fico pensando, quem que eu clico primeiro para chamar? Porque um vai achar que tem preferência com o outro, né, cara? Se eu chamar um, o outro, ah, porque tem preferência com o cara, tal. Mas eu vou fazer o seguinte, ó. Minha mãe sempre me disse que a gente tem que começar com os mais velhos, né, pessoal? Se é para começar com os mais velhos, eu vou trazer ele, que é o guru que criou um verbo no dicionário, né? O nosso amigo Alexandre, Alexandre não, Alessandro. Por que não Alexandre? Por que o teu pai não botou Alexandre? Foi lá, botou Alessandro. Depois de tantas lives que fizemos juntos, eu dou uma escorregadinha no pepino, né, cara? Mas é normal, para fazer que essa nossa interação seja boa. E já já vamos ligar o teu microfone, meu amigão, e também vamos trazer o meu amigo careca Bruce Fonseca, que antes dos 30 anos de idade já está sem cabelo nenhum. Não sei se tem 30, 35, 40, mas já está sem cabelo. Eu só não tenho as entradas de motel, né? A entrada e a saída somente ainda. Mas logo logo eu vou ficar igual o garoto ali, porque meu pai é assim também. Ligando os microfones de vocês, meus amigos, agora vocês saem no tapa e escolham quem vai falar primeiro. Eu vou deixar o Bruce falar que depois eu vou te xingar. Pode falar, Bruce. Pô, Jovem, eu vou seguir a mesma lógica que você e deixar o Trovato falar, né? Os mais velhos primeiro, por favor, né? Primeiro, boa noite, viu, pessoal? Não é possível, a trollagem começa cedo nessa live. 5 minutos de live e estão me trollando. Muito bem, boa noite, meu amigo Joviano, boa noite, meu parceiro Bruce. Que honra estar aqui, finalmente podendo lançar o nosso mega produto, a nossa mega solução aí para o pessoal de logística. Eu nem vou dar spoiler, porque, mano, essa live tá épica. E Bruce e Joviano, virei fã do... Eu já era fã do Joviano. Bruce, então, agora, depois desse trabalho, Bruce, sou seu fã, cara. Que coisa espetacular que você fez nesse curso. Ó, já dei um spoiler. Joviano nos uniu, né, Trovato? É isso aí. Olha, foi Verdade. muito boa, muito bom. A satisfação toda minha tá com o Joviano, com o Trovato, os mestres, né? Sou aluno dos dois também. Uma honra ser convidado por vocês aqui para participar desse projeto.
Bom, acho que eu também não vou dar spoiler, viu, pessoal? Senão eu começo a falar aqui, eu me empolgo, eu nem gosto disso. E aí até 9 horas vai ser pouco o horário, viu? Então eu vou deixar o Jove seguir com o roteiro dele. Sim, só porque o Jove aqui é o cara que mais tem que falar. Vocês querem ficar só na maciota para depois só meter o gancho, né? Tá bom. Exatamente. Sim. A chance de falar alguma besteira é enorme. É. Pessoal, para vocês que não sabem, esses dois garotos que aqui estão, o Trovato, eu digo aos sete ventos que foi o cara que me ensinou beabá na época da Udemy, como botar um curso, como ganhar o primeiro rendimento, né? Tudo certinho, o Trovatão foi o cara que me ensinou. O Trovatão me ajudou demais, cara. É o meu pai para o joviano docente que vos fala, né? O Bruce sempre me chamava atenção, coordenador de eficiência. Toda vida eu via aquilo, me chamava atenção. Eu falava, como é que o cara se chama coordenador de eficiência? Até que um dia, não sei de que maneira que aconteceu, que a gente começou a conversar, né, Bruce? Tipo assim, cara, quando... sei lá, as pessoas têm a mesma linha de pensamento, a mesma forma de conduzir a vida, parece que as coisas ficam mais fáceis, né? As pessoas ficam unidas. Então, pô, já conversava com um, aí eu e o Trovato, já vamos falar já, né? Daqui a pouco, né, Trovato? Pensamos numa live, né? E aí é papo vai, papo vem, 2020, essa parada, logo depois da pandemia, e a gente hoje está aqui trazendo para vocês. Não vou também trazer spoiler, porque eu tenho aqui um roteirinho preparado para vocês. E vocês, pessoal, que estão aqui, saibam do seguinte, qual que é a diferença para, por exemplo, uma semana de lançamento de curso ou coisa parecida? Esse vídeo que você está vendo aqui com essas três pessoas, não vou chamar lindas, né? Vou chamar de maravilhosas, né? Que estão aqui. Essa aula que está aqui hoje, na verdade, vai ser um bate-papo para você poder escutar no carro, para você poder escutar na sua empresa lá com fone de ouvido. Não precisa se preocupar, não vai ter código aqui hoje. Nós vamos conversar sobre o projeto. Por quê? Porque a gente quer te dar subsídio para você saber que a decisão pela entrada nesse produto é a melhor decisão. Não adianta de nada só fazer uma página bonita, cheia de cores chamativas, que vai pegar o teu intelecto para você... Ah, eu vou entrar porque a página é roxa com preta. Não! Eu quero que você conheça a solução que o Bruce Trovato e eu, esse gordinho que vos fala, né, temos aqui para entregar para vocês e qual foi a nossa linha de raciocínio. Estamos bem, pessoal, né? Estamos aqui, ó, com 8 minutos, já conseguimos fazer uma boa introdução. Olha, tá legal. Acho que eu vou criar um podcast. Eu vou criar o Jovecast, né? E vou criar o Joveverso. O Jovecast e o Joveverso. Fazer as minhas NFT. Pensar nisso? Fica a dica. Chique. E uma coisa que eu posso te dizer, Joviano, complementando aí tua fala. Pessoal, a solução que a gente vai apresentar hoje para vocês é uma solução que não veio dos meios didáticos. Veio da nossa carreira profissional. São dores que nós tivemos ao longo da nossa carreira profissional. As soluções que nós desenvolvemos a duras penas para as empresas em que prestamos serviços... E turbinamos tudo isso num curso unindo nossas três expertises, nosso conjunto intelectual, para trazer para vocês uma solução que tem o mercado como melhor prova, né, Bruce? A gente vai falar disso, né, Joviano? Vai falar disso. E sabe o que é legal também? Desculpa, Jovem, mas é interessante que o curso não aborda só uma parte técnica, ele aborda uma parte de negócios, onde nós ensinamos regras de negócios para trazer resultados através de uma parte técnica, né? Isso que eu achei legal, essa união dos três, assim, para criar esse combo de soluções, né? Esse toolkit nosso aqui. Tanto, né, Bruce? Desculpa, Joviano, a gente está te cortando, mas ó, é porque a gente é o... Vai, tudo certo. Vou soltar. É assim, esse trabalho, pessoal, tá vindo já há meses. Nós estamos há meses. Ano! Não, esse ano se você... agora, em fevereiro. É se você já converter. Passou de ano. Não, se converte para meses, dá meses também. Pode ser 14, 12. 16. 12. Então, gente, não saiu da noite para o dia esse trabalho, não foi feito de ontem para hoje, então tá, ó. E além disso, teve curadoria, né? Por quê? Porque a gente teve 51, não é marca de cachaça, mas tivemos 51 pessoas, né, que tiveram a oportunidade de participar do projeto para ver como é que ia ser, para a gente modelar as coisas, para ver que estava sendo aderente, né? E hoje estamos aqui, né, com o aval
dessas 51 pessoas que participaram lá no começo para ver, ah, muda aqui, faz aqui, tal, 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 umas dicas aqui, cria tal coisa. Várias aulas que a gente tem lá, a gente fez por alguma solicitação de algum aluno que está lá. E complementando a fala de vocês dois, que as duas vezes que vocês me interromperam, eu ia simplesmente colocar o seguinte, ó. Semana passada, na outra, não sei quando foi, eu ouvi, né, alguém colocando uma coisa, eu falei, próxima live que eu tiver, eu vou comentar sobre isso, né? Solução você encontra em qualquer documentação. Você vai ter do Python, você vai ter lá como você faz tudo. Na documentação do Qualp, você vai ter. Só que é o que o Trovato e o Bruce falaram. Unir a expertise com as sacadas, com o não vai por aqui, vai por ali, porque ali eu já me ferrei, né? Isso, pessoal, só um curso para dar para você, né? E assim, ó, vamos ser sinceros, eu tava até comentando com a galera da formação PowerCard 2.0 semana passada. Uma conversa com um coach custa quanto? 800 mil reais hoje. Em dinheiros de 2022, né? Quem quiser fazer coach, eu tô fazendo também. A partir de hoje, você pode mandar um e-mail, coach 1 hora 800 conto. Pô, tô virando coach. Coaching sério, né? Com PNL e tal. O Ocimar lá que deu as aulas de PNL lá pra gente, como aprender a aprender, R$800 a hora, R$900 a hora. Então, tipo assim, porque, mas assim, ó, eles entregam resultado. Entende? Então pensa comigo assim, ó. Porque o que tem atrás deles? Tem a expertise. E aqui é o que a gente vai facilitar. Nosso papel aqui é facilitador para vocês, para ajudar vocês a pensar do minimalista a uma solução grande. Mas chega de delongas e vamos já ao nosso conteúdo, que nós temos aqui bastante coisas para trazer para a galera conseguir enxergar. Deixa eu mudar o tipo de visualização. E assim, ó, a nossa capa bonita, gente, olha só. O designer que fez essa capa aqui, o cara, o cara é muito bom. Né? O cara faz os designs assim, pega os elementos, pá. O cara tá ficando bom nesse negócio, né? Mas assim, pessoal, modéstia à parte, mas mas aqui estamos, né? Olha só. Esses dois, ficou na ordem certinho. O Alessandro Trovato e o Bruce ficaram na ordem. Então, pessoal, se quem daqui nessa face da terra não conhecia essas duas feras, né? Alessandro Trovato tem 170, 80 mil inscritos no YouTube. Quanto é que tá agora, Trovato? 182. 182 com... Ele fez o quanto de gol que o Pelé e o Romário fizeram, ele fez de vídeo pro YouTube. Tá? Eu já subi. Então já passou dos dois. Porra. Em gols. Então o Trovato, ele é um megalomaníaco dos vídeos, né? E o nosso amigo Bruce Fonseca vem na mesma, os cursos de Power BI que ele tem lá dentro da Udemy, né? A quantidade de postagens no LinkedIn. Se você não segue, tá aqui, ó, @BruceFonseca, vou até deixar um pouco maior aqui, vou botar aqui, ó, @BruceFonseca está aqui na tua tela, também está o Alessandro Trovato, que é o Instagram de todos nós, e o meu, né, Juvenal Silveira, né? A gente até pede pra você, tira aquela selfie, você tá aqui junto com a gente, né, pra fazer aquele agrado, marca a gente, que a gente vai repostar com toda certeza, pessoal, né? Então, já não preciso falar muito mais sobre essa galera, eu já quero aproveitar também pra vocês dois, queridões, né? Fiquem de olho no chat, porque se tiver que botar alguma mensagem na tela, eu subo na tela, né? Porque como eu tô aqui com três coisas aqui monitorando tudo que acontece, vocês olham no chat pra eu saber que tá rolando tudo beleza, tá bom? Então vamos lá. Seguinte, pessoal. O que é o tema hoje aqui desse curso, né? O que a gente quer responder? Qual que foi a ideia que deu origem ao produto, no caso, a esse projeto, né? Qual o problema que a gente tentava fazer na época, Trovato, né? Ou seja, o assunto era entre eu e você naquela época, certo? Certo. E como que ficou no final? Qual foi o esqueleto que esse negócio tomou? Trovato, fala um pouquinho sobre aquele nosso problema de negócio que a gente tinha na época, Trovato. Na época, né, Bruce? A gente começou a discutir um tema de uma aula, né? A gente começou a discutir o tema de uma live, alguma coisa que a gente pudesse apresentar em cima de uma planilha que eu estava me batendo para calcular a distância entre dois pontos, entre duas cidades, e aí resolvi dar uma incrementada. E aí começou a surgir as dificuldades, né? Quando você faz o cálculo de distância, basicamente, usando um app, um site externo, é muito fácil, mas quando você tem na mão um aplicativo como Excel, você não tem as ferramentas necessárias que a gente apresenta no curso para fazer isso, tem que fazer no braço, né? Com fórmulas e funções. E a gente começou a discutir quando eu consegui descobrir uma solução. E aí, a partir dessa solução, eu falei para você, né, Jovi?
Achei uma solução fantástica, uma mega fórmula aqui para calcular a distância entre pontos. Vamos fazer uma live? Não foi, Jovem? Eu lembro. E aí eu já tinha resolvido o meu problema, tá certo? Quebrei bastante a cabeça, né? Porque era uma coisa nova para mim. Eu não tinha ainda trabalhado com a teoria dos catetos, dos cossenos, eu nem lembro. Teorema de Haversine. Tive que pesquisar, cara. Eu tive que fazer uma ginástica boa, inclusive trouxe no curso uma solução usando já as novas funções, inclusive do Excel, a função let. Mas também usei outras coisas que a gente vai falar daqui para frente. Mas, basicamente, cara, a gente falou isso, aí você falou, mas e se a gente fizesse também tal coisa? E se a gente melhorasse aqui? Ou seja, em meia hora de conversa, o que era uma live de 40 minutos virou um produto, um curso de quase 19 horas. É isso. 19 horas! Né? Até que a gente teve a ideia de achar esse mestre aqui da eficiência aqui, ó. Aí é isso o produto ficou fantástico. Ficou fantástico. Porque assim, ó, o produto ficou fantástico. Por que que eu acredito que... O que que é a stack, né, do produto, que para mim é o grande segredo do sucesso dele, que o pessoal que vai escrever vai saber? Porque ele é um produto que não é só... É uma solução logística utilizando o cálculo de Haversine no Excel. Quem não sabe o que é o cálculo de Haversine, que esses caras estão falando aqui, é um cálculo que você tem uma... Deixa eu pensar, uma bola aqui, ó. Tem uma bolinha aqui, ó, né? Você tem uma bola... Né? E você quer ver a distância entre dois pontos de uma bola. Vou falar assim em português, claro, de uma bola. Né? Existe um cálculo para isso, para você conseguir fazer. Né? Então, é fácil fazer e tal. Ok, mas o que acontece aqui? A gente estruturou de uma maneira que a gente pega, no caso do Trovato lá, não é Trovato, a gente pega a distância, depois a gente vai mostrar aqui nos slides. A gente vai. Pega a distância entre várias transportadoras, no caso, para você ver quais delas são as mais próximas, e isso acabou trazendo uma ideia assim, poxa, e se eu conseguir fazer uma conexão no IBGE? Poxa, e se eu conseguir utilizar o Access para buscar os dados e limpar? Ou seja, já acabou ensinando um pouquinho de Access. E se eu fazer um VBA para fazer a parada? Já ensinou um pouco de VBA na prática, entende? Ah, e se eu utilizar aqui o SQL para fazer um cálculo? Então, ou seja, quantas coisas que nasceram? Poucas coisas que eu falei aqui, só da parte do Trovato ainda, já utilizou aqui stack de Excel. Eu não falei do Access, eu falei do Access, mas não botei aqui. De Access ele acabou utilizando. SQL Server, né? O VBA que o Trovatão utilizou. O Trovato até deu uma beliscada em Power Query na parte dele. Né? Você sabe, Jovem, deixa eu complementar a tua ideia. Sim. Quando nós começamos a conversar, a primeira solução veio em Excel. E aí, a partir desse ponto, começou a abrir um pouco o horizonte. Como nós já tínhamos uma solução pronta, né? Como eu já tinha uma solução aplicada em planilha, eu falei, isso pode melhorar. Por que não maximizar, em vez de procurar fazer a busca individual, por que não buscar de uma tabela as informações cruzando várias opções? Eu falei, bom, a melhor forma de fazer isso tem duas, com função e com VBA. Ficou legal. Aí veio a próxima fase. Poxa, se eu fiz com VBA e usei o Excel, eu consigo transferir isso para um banco de dados no Access e chamar via consulta no Access para fazer a leitura rápida dos dados. Fui para o Access como base. Aí eu falei, peraí, o Access não tem função, mas tem o SQL Server, que qualquer um pode instalar uma instância da SQL Server na máquina. Eu vou fazer uma função no SQL Server. Eu vou passar a requisição para a SQL, a SQL vai me devolver via função. Cara, deu certo. Então, ou seja, a coisa começou a se ligar, né, as aplicações, as soluções que a gente visualizou. Nós não ficamos presos a uma única ferramenta, a uma única técnica. Nós conseguimos extrapolar, pelo menos dentro da minha parte inicial, que é justamente aquelas ferramentas mais amigáveis que a pessoa tem ali em mãos hoje, né, para resolver esses problemas, deu liga. Então ficou muito bacana. Até que chegou no ponto do Power Query, eu falei, Jovi, daqui para frente, filho, é contigo. E aí onde você entrou, e aí você extrapolou e falou, agora precisa de alguém da área, vamos chamar mas... quem? Mas aí, do jeito que você falou, é muito interessante, porque assim, ó, existem no mercado cursos de Excel, você ministra curso de Excel, existe curso de Power Query, eu ministro curso de Power Query, quem não sabe, Bruce também ministra cursos de Power BI, cada um vai lá focado na ferramenta, explicar alguma coisa da ferramenta, mas o que a gente se propôs aqui é
um pegar problema de negócio e estruturar como um consultor, ou seja, utilizar vários pedacinhos das ferramentas para criar uma solução utilizável no dia a dia. Não só uma solução tipo, como faz para fazer tal coisa? Como faz para fazer tal coisa? E como faz para fazer tal coisa? Eu tenho vários alunos, Trovatão, que qual que é o problema? A gente ensina o seguinte, ó, assim faz uma máscara de CPF. Ok. É. Passa daqui a pouco, manda uma mensagem lá no grupo. Como é que eu faço uma máscara não sei o quê? Porque eu preciso fazer um problema assim. Cara, é só botar máscara. Você viu aula de máscara? Por que você não aplica? Ou seja, aqui a gente vai... O nosso foco é negócio. Gerar resultado através de você utilizar aqui essas ferramentas para resolver problema de negócio, né? Muito bem colocado pelo Trovato. Eu vi que o Bruce ia falar alguma coisa e ficou quieto. Bruce, o que tu ia falar? Ah, eu ia falar que assim, quando a gente começou a falar sobre esse projeto, a gente também estava combinando sobre uma live. Ainda bem que é transparente, né? Ainda bem que é transparente, né? Eu vi um copo Stanley aí. Bom, mas vamos lá. E a gente também estava tendo uma ideia sobre live e eu falei, puxa, eu desenvolvo eu utilizo algumas técnicas junto com algumas ferramentas, né, para conectar com APIs e acho que seria interessante. E aí você falou, puxa, já conversei com o Trovato também, puxa, isso seria um bom complemento, né? Eu acho que o legal disso é que assim, não são coisas que eu aprendi para fazer um curso, são ferramentas que eu utilizo desde 2017, 18, 19, por exemplo, né? E venho adaptando com o tempo, desde quando eu trabalhava com engenharia logística e até agora os tempos de que eu trabalho como coordenador de eficiência. Que eu costumo brincar que, na verdade, eu sou um coordenador de ineficiência. Porque tem uma história. Porque eu acabo focando tanto em encontrar ineficiências que também... é uma forma de você aumentar o lucro da empresa, porque quando você encontra uma ineficiência, identifica ela, reduz ou elimina ela, o que, que você faz? Você diminui o custo junto com ela, e nisso você consegue aumentar o lucro, né? A diferença entre o custo e a receita do seu produto, né? Então, eu costumo brincar que eu sou um coordenador de eficiência mais por isso, né? E nesse curso a gente vai mostrar o que a gente utiliza de ferramenta e técnicas no dia a dia mesmo, né? É a vida real mesmo, como ela é, né? E quem não sabe, o Bruce, né? Até aqui, ó, deixa eu voltar para cá. Ó. Aqui no final, vocês estão percebendo que nós temos Excel, SQL, nós temos aqui VBA, nós temos Power Query e nós temos Python. Aqui no final, aqui falando sobre API no Python, né? E não tem R aqui, né? Quem não sabe, o Bruce foi um cara que eu ajudei... que eu ajudei a converter ele. Na verdade, é o seguinte, não é questão de conversão, né, Bruce? Na verdade, foi o nosso amigo Bruce, ele, cara, sempre foi um cara estudioso, né? Ele sempre utilizou, ele fez alguns cursos sobre R, gostou pra caramba de R, isso foi legal, deu a base lógica pra ele, né? Mas algumas vezes eu comecei a plantar a semente da discórdia no coraçãozinho dele falando de Python, né? Falei de Python, falei sobre alguns conteúdos por aí, falei algumas coisas e tal. E aquele coração dele, aquela começou a pegar, assim, ele começou a gostar. Peludo, né? Começou a pegar, gostou, cara, entende? Gostou. Não tô dizendo aqui que um é melhor que o outro, né? Eu tô falando o seguinte, ó... pela minha experiência, o jeito que eu utilizo o Python, que agora o Trovatão também está usando o Python, também tá metidão também, né? Exatamente, essa galera aí toda. Assim, ó, a gente consegue ver algumas facilidades, né? Que tal? Só que assim, com certeza, né? Só para fazer um disclaimer aqui, né? Tem caras de R por aí que são fera, que manjam da parada, que sabem onde achar as coisas, né? Mas eu me identifico com o Python. Assim como o Bruce identifica o Python e também o Trovato. Como eu falei no começo, né? As pessoas que pensam igual, elas parece que se juntam, parece um imã, né, cara? O negócio é fora de série. Detalhe. Como é que fala? Spoiler. Na época que eu gravei o curso, eu não conhecia Python. Então é coisa de 2 meses pra cá. Olha só. Olha que interessante, meu amigo Trovato. O Trovato é verdade. Eu lembro muito bem quando eu gravei o meu curso de graça lá na Udemy de Python, né? O Trovato falou, cara, não conheço nada dessa parada aí, entende? Eu lembro, cara, de você falando isso. Hoje em dia o cara tá gravando o curso, já fez quantas horas de curso que tens gravado de Python lá pra tua empresa? Não posso falar o nome? A MLF, já gravei 250. A MLF, Já gravei 220 aulas de Python já para eles. Tá vendo, pessoal? Olha só o que é um cara dedicado fora da casinha, pessoal. Só que assim, ó, eu vou dizer um negócio para vocês.
Alguns que aqui estão vendo, como aqui o nosso amigo Douglas, é um cara apaixonado por Python. Beleza, Douglas, né? Mas tem alguns que estão com medão agora, né? Estão com medão, porque, pô, os caras falam de Python, não sei o quê. Pô, já vou começar a falar para vocês o seguinte, ó, né? O Jove, né? Se você quiser aprender Python, dentro do nosso próprio curso, eu coloco lá um link para várias aulas gratuitas que você pode aprender. E também, dentro do nosso curso, tem um material extra que ensina você a instalar o Python, instalar bibliotecas, configurar a máquina local. Porque de nada adianta eu fazer um curso para te ensinar a utilizar o Google Colab, que seria inicialmente nosso curso sendo o Google Colab, né? A gente decidiu depois mudar para a máquina local, porque quando você for fazer o deploy, ou seja, quando você for botar em produção, você vai querer na máquina local e você não vai conseguir. Por isso que a gente tem um material extra no curso para que você consiga fazer todas as instalações, entender um pouquinho de Python e tal. Ou seja, não conheço nada, você vai conseguir instalar e deixar o ambiente funcionando. É esse conteúdo, veio via importação também da formação ProCards 2.0. A galera que está lá tem esse conteúdo em um dos módulos lá. Vocês têm alguma coisa a colocar, senhores, nessa parte aqui? Não. Tranquilo. Não. Tranquilo? Só posso dar uma dica que Python realmente é vida e Python é muito fácil de ser aprendido porque é uma linguagem muito amigável. Ela é muito, muito e tem fácil. E tem uma coisa interessante, né? Python não é linguagem de cara que não é organizado. Se o cara não é organizado, o cara, Python não é para ele. Né? Ah, e outra, se o cara não gosta de ler documentação, Python não é para ele também. Não é para ele também, porque Python é muito bem documentado. Vou fazer um complemento, você estava falando que eu fui convertido para o Python, assim, né? Fiquei muito tempo patinando no R, cheguei a desenvolver projeto de forecast, predição, né? de consumo, e na hora de fazer, rodar os scripts, e eu não conseguia desenvolver muito. Mas depois que eu mudei para o Python, eu consegui evoluir muito rápido. E aí, além de fazer, por exemplo, machine learning, séries temporais, no Python eu consegui usar nas tarefas do meu dia a dia. Então, análise de informações, hoje em dia, eu faço tudo com Python, estou automatizando tudo que eu preciso de tarefas rotineiras, tudo que fazer um monte de PROC V, alguma coisa assim, que eu consultava várias planilhas. Agora eu crio um script que eu rodo lá, e ele sai uma análise pronta para mim. Então, Python não é só para coisas, como que eu posso dizer? Coisas da NASA, assim, né? Coisa Só que tem um detalhe, né? A gente tem que fazer esse disclaimer. Eu vou até botar essa câmera que deixa a gente mais perto. Aqui, ó. Deixa eu pegar essa câmera. Na verdade, eu vou pegar essa outra que eu vi aqui agora, que eu achei legal. Essa daqui, ó. Não, essa daqui não. Essa daqui, ó. Essa daqui, ó. Olha só, pessoal. Power Query, você programa com isso aqui, né? Uhum. Excel, você faz lá uma meia dúzia de códigos, ele te ajuda, te dá a solução. Mas saiba você que você vai chorar com Python. Compra lenço, compra o que for, que você, se você for daqueles alunos que ficam no... Ali, ó. Isso, se você for daqueles alunos que ficam... Qualquer coisinha que dá errado, você fica... Olha ali, ó. Ah lá. Eu vou mostrar lá em cima os meus também. Vou mostrar, né? Ali de Python aqui. Se você é daqueles um que... Ai, o meu não deu certo, né? Cara, não é pra você, né, o Python. Porque o Python você vai precisar codar. Ele é um código fácil, um código de boa, um dos códigos mais fáceis que tem, mas é um código pro cara ser peidão. O cara tem que ver o erro e ir atrás. Internet, tac, tac, tac. Vê um erro e ir atrás. Internet, tac, tac, tac. Ou melhor, vê um erro e ir lá no grupo de alunos. Ô, pessoal, deu um erro assim, eu acho que é assim. Vocês concordam? E assim por diante. Ô, Trovato, fala aí que tu ia falar alguma coisa. Então, cara, você sabe que eu fiz isso, né? Eu dou curso de Subscript também. É, integração do VBA com Subscript. E, cara, uma parte do curso de automação do Python era com Subscript. Então, eu criei alguns scripts que fazem a automação em Python para automatizar o SAP. E, velho, chegou num ponto do código que eu fiquei acho que quase um dia com código, com erro. Opa, aí, ó, sensacional. Um código que não rodava de forma alguma. Todos os tutoriais que eu vi na internet e documentação davam um código de um jeito. Cara, o que eu fiz? Quebrei a cabeça, consegui descobrir que existe uma adaptação que você precisa fazer em alguns métodos no Python, no Subscript, para ele poder ser lido pelo Python sem erros. Isso me gerou alguns artigos no meu site, inclusive no meu blog. Então, cara, é de queimar pestana, mas funcionou agora.
automatizar o SAP com Python, ó, é ó, rapidinho. Eu vou, outra coisa, por exemplo aqui, ó, SQL e Python, certo? Se eu te falar que com o S aqui, com SQL, a linguagem SQL, você consegue manusear as tabelas, data frames de pandas do Python, você acreditaria? Select alguma coisa, tal, where e assim por diante, group by, de um no outro, você sabia disso? Eu não estou falando de consulta no banco SQL, eu estou falando de uma tabela do Excel e você consegue fazer isso. Existem bibliotecas que convertem as linguagens. Então, essa pessoal, crossover de linguagem é tudo de bom, só faz você crescer. E assim, falando em crossover de linguagem, a gente tem que falar para vocês sobre o fluxo que a gente organizou aqui, o nosso curso, né? A gente dividiu esse curso em três partes, tá? Quais são essas três partes? A gente começa, pessoal, com o Alessandro Trovato, no começo do curso, no meio, no miolo, no centro, centroavante, Joviano Silveira, camisa 10, e o nosso atacante, camisa 9, Ronaldinho, né? É o nosso grande amigo Bruce Fonseca, ou seja, é o cara que mete pro gol lá na frente. Voltando aqui ao Trovato, né? O Trovato mostra para vocês como fazer o Trovato, ele é aquele cara estilo COBOL, né? Mostra fazer os cálculos na mão, né? Vai lá, faz as paradas, vai lá, faz os VBA, ensina a fazer os esquemas, tal, fórmula, axis, VBA, SQL. Fiz aqui um resumo do que o Trovato faz. O Trovato vai lá e faz os cálculos das distâncias parabólicas, que são essas distâncias que são, né, no redondinho, né? E faz lá nas tabelas dele, que a gente vai mostrar também, distância de todos para todos. Quando chega o Joviano aqui no esquema, eu faço também cálculos puros, utilizando Power Query, muitos que o Trovato fez, só que agora com Power Query, e eu já faço uma introdução, ou seja, como eu sou meio de campo, eu faço uma introdução para o que o Bruce vai pegar. Por quê? Aqui no meio de campo, o pessoal está vindo ali do SQL, o Excel, ainda não conhece muito bem do Python, né? Então eu começo no Power Query com fórmulas personalizadas para esquentar o pessoal nas fórmulas, e depois faço fórmulas lá dentro do Python e também utilizo libs dentro do Python, né? Ou seja, pessoal, utilizo aqui as duas stacks, Python e Power Query, no meio, fazendo bastante coisa. Depois a gente vai cair mais na direta do que a gente faz aqui. Falo sobre distância parabólica e também distância rodoviária, né? Entende? Rodoviária sem gastar um centavo com API, né? Desculpa aí, Bruce, mas eu fui obrigado a ser o do povão, tá? Eu fui obrigado a ajudar a galera nessa parada aí, porque todo mundo se lasca. E também fiz o cálculo do caixeiro viajante na munheca com Power Query e também com Python, tá, pessoal? Várias coisas interessantes aqui. Depois eu entrego a galera quente pro Bruce, aonde o Bruce pega esse pessoal que aprendeu a utilizar um pouco de Python na prática, o foco é prática, né? Aprendeu a utilizar Python na prática e ele mostra como utilizar duas bibliotecas famosas. Uma biblioteca que é a biblioteca do Google, né? Do Google Maps, que ele faz distâncias e várias outras coisas. E também uma API de um parceiro nosso, nós não ganhamos nada deles, mas pelo contrário, ganhamos indicação para vocês, ou seja, se vocês precisarem, já damos o caminho das pedras para vocês conseguirem fazer mais barato, vocês conseguirem conhecer a plataforma, né, das aplicações lá, para vocês conseguirem fazer as consultas em API, utilizando Python, passando lá várias coisas. Então, o foco do Bruce é mostrar para vocês mesmo como utilizar essas duas APIs bastante. Cara, acho que as tripas de aula do Bruce são um monte. Esses três caras aqui até hoje estão entregando 98 aulas com 19 horas. Esses três caras aqui. Então, para vocês verem que não é uma coisinha tipo assim, ah, fazer um cursinho de calcular da esquerda para a direita. Não, não, não. É solução em cima de solução, pessoal. Entende? Quando a gente fala isso, realmente é o que a gente está querendo. A gente está querendo criar uma solução para vocês. Tem aqui uma tela agora que o Trovato ele vai amar falar para vocês. Tá aí, Trovato, eu botei duas telas, uma em cima da outra. Fala pro nosso pessoal aí, dar um pouquinho dessas duas telas aí, que é a tua primeira solução. Fala lá. Beleza, então tudo começou com essa tela de cima, que é o cálculo da distância entre duas cidades. Então, nessa planilha, onde tem esse botãozão verde aí, é claro que a parte visual, estética, não tá boa, mas o que interessa é o que tá por trás, que são as funções de cálculo. Mas aí vocês têm, por exemplo, a validação de dados, onde é possível escolher um estado e um município. Então, essas combos, elas são cascateadas, né? Então, uma depende da outra, esqueci o termo que fala, dependentes. Então, se eu escolher o estado,
automaticamente o município vai filtrar somente os municípios daquele estado, tudo com função, tá, pessoal? Não tem nada de VBA nessa planilha, não. Latitude e longitude buscada automaticamente numa planilha de tabelona, que eu baixei da IBGE, cruzando com o destino. Então, com base nessas informações, uma única fórmula faz o cálculo da distância, usando o teorema de Haversine, que é fazendo a compensação da curvatura da Terra em todas as fórmulas. Então, é uma distância, não em linha reta, mas é uma distância curva pela superfície, levando em consideração circunferência. Obrigado, a circunferência da Terra. E a planilha de baixo é o inverso, então eu fiz uma com função, também com VBA nesse caso, usei os dois temas, para poder fazer o cruzamento da distância já de todas as filiais que nós tínhamos aí de exemplo, em vários estados, por várias cidades. Então essa lista pode ter os 5.500 municípios do Brasil, pode ter só os municípios de um único estado. Se você quiser só com quatro cidades, com quatro filiais também ele faz, ou seja, é uma planilha dinâmica que ela cresce de acordo com a necessidade e com a demanda. Você pode colocar nas colunas ali várias outras unidades que ele vai fazer os cálculos perfeitamente. Então, a origem está em cima, a parte de baixo foi para melhorar aí os cálculos para não ter que ficar fazendo individualmente, Jovem. Então, esse foi o primeiro aí do... Onde começou? O comentário do Gleison, né? Verdade mesmo que o Juvenal Silveira falou, né? A minha cabeça já saiu fumaça nas primeiras aulas, né? Alessandro Trovato com a fórmula de Haversine. E olha só que interessante. Eles estão tendo acesso a isso no curso porque nós já debulhamos a parte complicada para aprender a fazer tudo isso. Ou seja, outro detalhe muito importante, Jovem. Vocês que vão assistir esse curso, que vocês vão... ponham em prática os conceitos que nós estamos passando nesse curso, tá? Não usem esse curso só por assistir ou só para ter um certificado, esqueçam, tá? Esse é um curso profissional, é um curso de soluções, é um programa, são soluções que nós entregamos para vocês darem soluções na empresa em que trabalham. Então, é algo que vocês vão poder usar do início ao fim, da solução mais simples, que é a planilha do Excel, a versão mais complexa, que é a API, onde o Bruce vai trabalhar lá com a API da Calp, a API do Google. Ou seja, você vai ter um leque de opções dentro da área de logística para escolher. Do menor até o pacotaço, né? É isso aí, gerando resultado, que é o objetivo principal. Exatamente. Boa. E o que é isso aqui, Trovato? E o que é isso então, aqui? Então, essa é a outra adaptação. Então, ao invés de criar uma tabelona, eu pensei, por que não, já com todos os municípios, todos os meus clientes da lista, por que eu já não digo para a minha macro, para o meu programa, já dar qual é a transportadora mais próxima dele? Então, nessa lista de clientes aí, pode ter 1.000 clientes, 200.000 clientes, não importa. O que, que ele vai fazer? Aí eu usei VBA. Essa solução, se eu não me engano, foi usando o Access, ou foi usando a fórmula, eu não lembro ainda muito bem. Mas, basicamente, ele olha para o cliente, pega o município dele e fala, olha, para você, o mais perto é essa transportadora. Então, ele não perde tempo fazendo todos os deparas para depois cruzar com a tabela. Eu já passo o endereço, a cidade e o estado do cliente e a macro já vai lá e já calcula automaticamente. Ou seja, de uma vez só ele faz praticamente todas as buscas para todos os clientes aí que nós tivermos necessidade para o romaneio, para o roteiro. É isso. Entendi. Boa? Entendi. Essa é a evolução. Sim. Essa é a terceira solução com base naquelas duas primeiras planilhas. E tem mais? É claro. Depois de tudo isso, com o código VBA bonitinho, documentado para vocês assistirem lá no curso, resolvi ir para o SQL. Falei, por que não? Por que usar? Por que usar? Por que não usar? Usei. Usei o. Jovem, eu sou fã. Cara, tecnologias que a gente aprende e se apaixona, não tem jeito. SQL é vida. Então, eu comecei na Oracle, comecei usando o banco de dados da Oracle, não sabia lufas de SQL. Cara, e me apaixonei por PLSQL. Hoje eu tenho um curso de Oracle engatilhado aqui também para gravar, já estou com o conteúdo pronto. Resolvi, fiz aquele curso de SQL Server também completo. Cara, é apaixonante. Depois que você olha para os dados com a visão do SQL, cara. Mano. Trovato, universo. Tu lembra que eu falei para ti, cara, uma vez o Trovato estava preocupado que na empresa que ele trabalhava, né, ia sobrar um pouco de Power BI para ele. O que eu falei para ti, Trovato? Não sei se tu lembra, cara. Tu lembra que eu falei? Falou, esse é mais de banco de dados, mas isso aí para você é fácil. Putz, foi. Mas, ó,
Eu digo para todo mundo que o SQL me ensinou DAX, né? Foi. E entender a questão das tabelas, né, em SQL me ajudou demais no Power Query. Você Entende? sabe, E como. Juliano? Desculpa, perdão. Não, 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 Fala aí. por gentileza. Não, desculpa, me perdoe. Eu sou mais velho, mas não é porque eu sou mais velho, eu sou sem educação, né? O que que acontece? É justamente hoje eu olho para o Power BI, eu não penso no Power Query, eu não penso. Eu penso no, na minha query que eu vou fazer para o meu banco de dados para poder trazer as informações. Cara, eu nem perco tempo fazendo aquele arrastar, soltar, papapá. Tá no banco de dados? Tá. Cara, resolveu 98% dos meus problemas. Lá, né? Sem contar que o SQL tem uma coisa que o pessoal não sabe, né? Mas assim, é igual assim, o coração ele, agora eu esqueci a palavra, ele bate numa Palpita. frequência, né? Mas ninguém sabe por quê. O SQL tem uma coisa por trás que é uma magia chamado plano de execução. Plano de execução, meu amigo, eu não posso falar palavrão porque esse vídeo vai ficar gravado, mas é um troço animal. Porque assim, ó, ele descobre a rota para descobrir onde é que tá o dado de um jeito, meu amigo, que, cara, é fora do comum, né? E aí Então você assim, ó. descobre os índices. Exatamente. Aí tu chega no outro Panamá, como diz um amigão, né? Chega no outro Panamá. Boa, Espetacular. boa. Deixa eu colocar, cadê aqui, ó. Sou obrigado a fazer um comentário aqui. O meu grande amigo Vazata chegou na live aqui. Seja muito bem-vindo, Vazata. O Vazata é um engolidor de conteúdo, né? Antes de você aprender SQL, dava medo. Agora, depois de aprender, dá saudade. Falei. Poeta? O Vazata é dos nossos, cara. O Vazata é dos nossos, cara. Poeta Entendeu? do SQL, gostei, hein? Ó. Um bom comentário do amigo Reginaldo Ribeiro. Professor Joviano, vou dominar SQL no curso? Não. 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 O curso não é um curso de SQL, Reginaldo Ribeiro. Assim como nós começamos aqui a conversa, o curso ele é te ensinando soluções para cálculos logísticos utilizando ferramentas tecnológicas. Esse era para ser o nome original do curso, tá? Não sei se vocês lembram, Repete, né? você não vai nem lembrar. Não vou nem lembrar, mas esse era para ser o nome do curso. Ou seja, meus amigos, você vai utilizar a ferramenta, mas se você quer aprender SQL, se eu não estou enganado, você já é aluno da formação Power Query 2.0. Então é lá dentro, ou com o Trovato também, que tem um curso de SQL. Ou com o Trovato, ou na formação, você vai aprender SQL. Cada um tem a sua pegada. A minha pegada é pensando em BI. Né? A minha pegada é pensando em BI. Se você for pegar a pegada do Alessandro Trovato, você vai fazer o curso dele, você vê que é focado no banco de dados. Ou seja, cada um tem um certo foco, um certo jeito de colocar as suas ideias, tá? Então cada professor tem um seu jeito. Então, não, você não vai virar dominante da ferramenta. Até é importante a tua pergunta, é legal você colocar isso aqui, tá bom? É isso aí. Inclusive, Douglas, Juliano, dá uma deixa eu dar um segurada ali pouco. nas perguntas, Douglas. Tipo, tenta consolidar, porque eu tô vendo que tem bastante pergunta tua, cara. A gente não vai conseguir colocar todas aqui em tela. Tenta consolidar a ideia, tá? E tem coisa que você vai vendo, vai anotando, cara. E aí você depois ali, tipo, ah, pô, não falou, não falou. Daí você traz a pergunta que ainda falou. Porque tudo que tu perguntou até agora vai estar nas apresentações daqui em diante, tá? Dá uma seguradinha ali. Fala, ô Trovato. Obrigado por você ter dito isso. Realmente, o Douglas está mandando bastante pergunta, tem gente questionando, não está dando tempo de acompanhar. Com relação ao SQL, a parte em que eu falo do SQL, eu até cito isso, viu, Juliano? Nós não tivemos a preocupação de dar a base de SQL para poder fazer a criação da função, porque senão eu teria que colocar mais 15 horas de curso para poder falar de uma função. Então, nós fizemos a função, só que escrevendo a função detalhadamente, mostrando para vocês algo amigável, como se fosse um VBA, como se fosse alguma coisa que você já conhece, para você fazer a ligação, as sinapses entre os conceitos. Por quê? No aprendizado, Bruce, depois pode até complementar. Se vocês conhecem uma linguagem de programação, seja VBA, você consegue aproveitar parte desses conhecimentos no Python, porque a lógica de programação que está por trás é a mesma em qualquer linguagem. O que muda é a forma de escrever as instruções É isso aí. e as regras semânticas de cada linguagem. Então, nesse caso, vocês, no nosso curso, nós não estamos falando technês, né? Nós não estamos falando a linguagem de baixo nível, a linguagem de máquina. Nós estamos traduzindo para vocês da forma mais didática possível a aplicação daquela solução para um problema específico ou uma dor.
Porque senão, né, Joveno e Bruce, a gente teria que colocar umas 60 horas de curso aí, olha lá. Ou mais, né? E olha lá. Exatamente, exatamente. Show de bola. Agora, pessoal, deixa eu voltar aqui a tela aqui. Eu tava olhando aqui ver se tava tudo certinho. Começou a piscar aqui no YouTube, mas acho que não chegou a cair. Acho que tá tudo de boa. Vida de contra-regra não é fácil, pessoal. Só sendo contra-regra pra você saber como é complicado. Tem que estar com o olho do peixe e outro olho no gato, né? Aí chega na segunda parte, que é a parte desse carinha que vos fala, né? Então aqui eu trago, por exemplo, o seguinte, ó. HS, só pra reduzir a palavra Haversign, eu coloquei lá em cima HS, né? No Power Carry. Então a gente cria a fórmula de Haversign no Power Carry de modo que você consiga passar uma distância, que eu chamo de distância reta, não, podia ser distância parabólica, né, gente? Porque assim, distância parabólica, porque distância reta eu teria que passar pelo meio do morro, né? Mas distância parabólica ali, a gente passa as latitudes e longitudes e a gente consegue calcular. De que cálculo? Entre dois pontos? Sim. Entre todos os pontos, como o Trovato falou? Também. Então a gente mostra aqui como você faz esse brasileirão, né? Ou seja, todos contra todos aqui, no caso, calculando aqui as distâncias. E fica a gente, ó, animal, né? Fica. Quando eu vi as aulas, cara, eu falei o seguinte, pô, cara, tá ficando muito legal isso. Por quê? Por que que tá ficando legal, né? Por que que ficou legal? Porque, pessoal, a gente pensou no usuário. A gente pensou no cara que vai estar querendo criar uma solução com o Power Carry, com a linguagem que fosse. Então, pessoal, ficou assim, ó. Olha, ficou muito do jeito que eu queria mesmo ter comprado algo desse sentido para mim. Depois, pessoal, eu passo para as libs no Python, né? E aí eu até coloquei aqui grifado em vermelho, chamando de aumentando a produtividade. Por que, pessoal, aumentando a produtividade? Porque a gente tem, por exemplo, os cálculos que a gente... Que, tipo assim, o Trovato, vocês viram alguns slides anteriores? O tamanho dos códigos que o Trovato fez. São códigos grandes. Você vai ver na parte do Power Carry alguns códigos grandes que o carinha aqui também fez. Alguns códigos grandes, né? Só que se eu te contar que alguém já fez isso por você. Por você, Trovato. Por você, Bruce. Por você. Como é o nome do carinha lá em cima que a gente falou ali agora há pouco? O nome Douglas. Dele é Douglas. Por você, Douglas. O carinha já fez. O Reginaldo. Teve alguém que já fez o cálculo por vocês, pessoal. E aí, pessoal, vocês descobrem por que existem as bibliotecas. Tá? E nas bibliotecas a gente tem mais de 135 mil, se eu não estou enganado, bibliotecas do Python espalhadas pelo mundo. Qual que é uma biblioteca de química? Tem lá PyChemical, né? Você vai pegar, por exemplo, biblioteca para calcular Haversign, tem a biblioteca. Você quer uma biblioteca para calcular Cacheiro Viajante? Tem a biblioteca. O que é Cacheiro Viajante, pessoal? O cara precisa visitar todos os pontos, então qual que é o mais perto, melhor rota para todos eles? Tem ali dentro e eu ensino isso, né? E qual o fatorial? Ou seja, todos para todos, né? Todos para todos, só que todas as combinações possíveis, né? De começa aqui, vai todos os pontos e fatorial, né? Quais são as combinações? Também nós temos biblioteca no Python e ensinamos aqui. Ou seja, aqui eu quero mostrar para vocês que menos é mais. E menos é mais de que maneira, pessoal? Utilizando, conhecendo as bibliotecas corretas, você consegue resolver os problemas, ó, fácil. Né, sem precisar se matar. Por quê, pessoal? Tem gente que odeia isso. Não sei se o Trovato e o Bruce já viram alguém, mas eu conheço um programador, né, só. Eu não vou nem falar a linguagem, porque senão eu deixo muito claro quem é a pessoa. Eu não queria expor, tá? Mas assim, eu conheço. E não tá entre nós, não tá entre nós. Eu conheço um. Vocês dois também nem conhecem. Conheço um programador que ele não gosta de livraria. Em nenhuma biblioteca. Seja em Python, em PHP, em nenhuma. Por quê? Porque ele acha que as coisas têm que ser resolvidas no código, no hard code. Só que assim, cara, se a gente. Se a gente tem a biblioteca. Tipo assim, não sei se vocês viram essa semana aquele RIPK que eu coloquei lá na RIPK, né? Lá no... Ou seja, você consegue pegar o maior e menor da lista passando rapidinho, né? Pra que eu vou precisar ficar pegando a lista, dou um sort, depois do sort faço slice, pra quê? Já faço direto na função. Alguém se preocupou. E naquele caso, alguém dentro do próprio Python, porque a própria RIPK vem a nativa dentro do Python, né? Continuando aqui, pessoal, no nosso próximo slides, eu mostro o quê? Ainda na minha parte, né? Eu digo o seguinte, ó. Eu utilizo agora dentro do Power Carry e dentro também do Python API. Para quê? Para pegar os dados, que são os dados do IBGE, latitude, longitude, cidade, tal, a partir do CEP.
tá? Então, utilizo a partir do CEP, eu consigo pegar esses caras via API. Ou seja, eu não preciso baixar algum conteúdo, né? Direto via API. Mostro ali quais são as duas formas que você tem para pegar, tá? No caso, que eu escolhi as duas formas para trazer. Porque tem mais, mas trouxe duas formas. Depois, pessoal, que eu chamo de o cerne, né, o final, a cerejinha da minha parte, eu trago fazendo web scraping, como é que você faz para calcular a distância rodoviária sem usar API, sem pagar centavo para ninguém, tá? Eu gostei demais dessa aula, ficou muito interessante, e eu falo ali, pessoal, trago esse conceito para vocês. E também, se você tem latitude e longitude só, com base... Ah, desculpa, se você tem um endereço, por exemplo, Rua Assunção Blumenau, né? E você quer ir para São Paulo, só o nome São Paulo, você quer passar uma para outra, ele traz para você a distância, só você passando esse fragmento. Não precisa nem passar tudo, tá? Não precisa passar ponto exato. Não, você passa só isso. Imagina, eu vou falar para vocês, onde que eu aplicaria isso, Trovato e Bruce? Nós implantamos um sistema de força de venda na nossa empresa e os caras deixaram uma noite, duas noites, buscando os endereços de um jeito que eles fizeram. Eu fiz o mesmo teste com o meu algoritmo. Não passou de 2 horas. Entendeu? Então, esse é o esquema, pessoal. A gente, tipo assim, pô, imagina só, Bruce. O pessoal do compras fala o seguinte: ó, Bruce, eu tenho esses fornecedores aqui, cara. Eu precisaria pegar certinho aqui, por exemplo, a distância rodoviária entre todos eles e aqui a meu CD número tal, né? Você vai chamar as bibliotecas, por exemplo, você vai conseguir buscar ou ali pela tua parte ou pela minha parte, você vai conseguir, imagina, pessoal, a produtividade. Ah, eu quero saber exatamente onde é que está o endereço, com base, o CEP, para ver se o CEP está certo, porque tem isso também. Pode alguém lá colocar o CEP 0000, e eu vou chamar a atenção aqui. Por quê? Porque tem aluno botando para nota fiscal CEP 0000. Eu quero pegar você, seu orelhudo. Eu quero pegar, seu orelhudo. Eu quero te buscar o teu pé quando você morrer. Quando eu morrer, eu quero buscar o teu pé, porque você fica botando CEP 9999, CEP 0000. E os danados da Hotmart não bloqueiam isso, né? E ó, eu me lasco. É verdade. Vocês riem, mas é verdade, pessoal, é verdade, né? E aí, pessoal, agora é a hora que o nosso amigo, de novo, cadê ele? Agora vai virar meme, o Douglas vai virar meme. Desculpa, Douglas, você pediu pra virar meme, meu amigo. Não leve-nos a mal, tá? Se você não quiser que a gente mais cite teu nome, tu fala aí que a gente para. Mas aqui a gente é da brincadeira, gostamos de brincar pra caramba, tá? A gente entra, pessoal, aí na parte 3, que é a parte do Bruce, né, Bruce? Vamos lá, Bruce, agora é contigo. O pessoal ouviu demais a minha voz, meu amigo. Legal. Bom, pessoal, agora imagine você pegar essas técnicas e esses conceitos de calcular a rota e você começar a pensar e encontrar uma eficiência nessa rota. Ou, no meu caso, né, igual eu costumo brincar, uma ineficiência, por exemplo, né? Vamos pensar uma rota, antes de eu passar esse problema aí que eu vou passar para vocês, vamos pensar que você pediu para a transportadora... fazer uma entrega para você que você imaginava que ia dar 100 quilômetros. Mas a transportadora veio e te cobrou 120. Cara, se você pensar uma rota, o que acontece? Você entra no Google e calcula essa rota. E aí você vai falar para a transportadora: viu, mas por que você está me cobrando 20 quilômetros a mais? Ela vai falar: meu, não sei. Para uma rota, você consegue entrar no Google Maps e fazer isso. Mas e quando você tem... uma, por exemplo, 1.000, 5, 10, 50 mil viagens por mês, como que você calcula tudo isso com alta performance, por exemplo? E aí, isso, no dia a dia nosso, você ter acesso a esses recursos ajudam você a trazer eficiência para a empresa. Como que, no meio de 50 mil viagens, você vai encontrar 1.000 viagens que poderiam ter um custo menor, porque a transportadora simplesmente... fez um caminho errado. E daí, por exemplo, você vai descobrir o que aconteceu. Ah, o motorista estava passando por ali, aí ele ficou sabendo que tem um pão de queijo muito bom ali, em Cabreúva, ali na cidade do Trovato, ali do lado, lá no Empório Uai, lá, e ele passa lá, come, e depois cobra o quilômetro da sua empresa, né? E tem como saber isso? E depois, como estava lá no serve tracking deles, né, no sistema de tracking da rota do veículo, a empresa vai te cobrar. Então, como fazer isso de uma forma automática
em larga escala, né? E aí você começa a precisar de performance e fazer esse cálculo. E aí, para isso, a gente recorre às APIs. E nesse caso, a gente recorre às APIs do Google. Por quê? Eu consigo fazer cálculos muito rápidos. E agora eu puxo a sardinha para o meu lado, né? Que o Jovem estava, web scraping, né? E aí eu vou falar assim, pô, web scraping é muito legal, é muito bom, ajuda, eu uso com certeza. Mas quando você tem 50 mil cálculos para fazer, isso vai ficar um pouquinho diferente a performance, vai, né, Jô? Vai. Uhum. E é por isso que esse curso, ele consegue abranger tudo. Desde você usar um VBA, um Excel, que é, por exemplo, assim, quando você vai fazer um estudo, meu, você não precisa pagar o Google para fazer isso. Você pode fazer no Excel. Fala, puxa, legal, isso está me parecendo que vai ter uma categoria aqui, algo. Puxa, depois você faz um estudo de outra forma para ter um pouco mais de certeza. Mas para fazer análises, você já consegue fazer já desde o Excel, VBA, Power Query também. E aí, em um outro recurso, né, quando você já começa a precisar de performance, você começa a fazer esses cálculos de rotas, já enviando e pagando para o Google. O que é legal desse curso é que tudo que vocês vão aprender, vocês não vão pagar nada. No Google, eu ensino a criar conta gratuita, ensino você a descadastrar seu cartão lá depois também, para não correr nenhum risco, porque eu já paguei, viu, gente? Depois. E dói, viu? Dói bem, viu? Porque você começa a se empolgar fazendo cálculo, faz 50 mil cálculos, isso pesa de centavo em centavo que o Google cobra lá. Mas é assim, eu sou obrigado a pegar essa parte. Desculpa te interromper, né? Mas o Bruce um dia falou o seguinte, cara, agora descobri porque tava caro, né? Porque tava fazendo no Power Query, e o Power Query tem a questão da quantidade de chamadas, que você não controla a quantidade de chamadas. Ele faz o quê? Ele utiliza o Power Query, uma inteligência, que o Markup, que é a engrenagem que tá por trás do Power Query, faz uma quantidade de chamadas no web scraping que ele determina, não é você que determina, ele determina. E aí o Bruce, por exemplo, é o seguinte, ele pode dar um F5 lá para atualizar, no caso, dar um clicar lá para atualizar, só que, por exemplo, para consultar um CEP, ele vai ter lá 3 chamadas, no caso, na API. Pronto, gastou 20, 40, 60 centavos, né? No caso, quando ele faz no Python, né? Aí que foi o grande ganho também, né? Uma vez só, porque ele sabe quantas vezes é o esquema. Olha, pessoal, primeiro ganho já aí, ó. Desculpa aí. E é isso que é. Não, imagina, fiquem à vontade. E aí o que é legal que a Google, ela também dá $300 ou 90 dias para a gente aprender isso. Então, o que é legal? Depois que você criou sua continha lá junto comigo, aprenda esses 90 dias para você não pagar mais para continuar aprendendo depois, tá, pessoal? Muito importante. Atenção! Atenção! Se tem um módulo que você tem que fazer rápido, em 3 meses, é o módulo do Bruce. A menos que você crie 2 contas no Google, 3 contas no Google, 4 contas no Google, 5 contas. Acho que eu sou muito coxinha, mano. Eu pensei em uma conta só, o Jovem já pensou em 7, 8. É que eu sou brasileiro, né, cara? Então, assim, ó, já fica como a primeira dica do curso, né? Acabou 90 dias, faz o procedimento para criar mais uma outra conta e faz mais 90 dias. Não, eu nunca tinha pensado nisso, por isso que eu tenho que falar com o Jovem de vez em quando, para ele me dar umas luzes, assim. Jovem é do mal. Então, isso que é bom a gente fazer benchmark com os amigos, né? Não tem jeito. Então, pessoal, basicamente, e aí quando você começa, deixa de pagar 120 para pagar 100 quilômetros, você está reduzindo a ineficiência do seu transporte. E você reduzir quilômetro é dinheiro na veia. É exatamente você conseguir reduzir o custo direto de transporte da sua empresa. E quando você reduz custo, pessoal, pode ter certeza que você vai ser bem visto. E agora, o que a gente tem aqui? Esse primeiro slide. Vamos supor um problema de negócios que é assim. Você tem uma empresa em São Paulo, que distribui ali para a região sudeste e sul do Brasil. E você tem os clientes no Paraná e depois os clientes lá no Rio Grande do Sul, lá. E pensa que você chega com o seu caminhão na filial de São Paulo e aí você descobre que o nosso amigo do PCP, ele não programou a produção do produto e você vai ter que ir até o Rio de Janeiro buscar esse produto, pessoal. Eu acho que vocês nunca ouviram nenhum caso desse, né? Vai buscar na outra filial. O que vai acontecer na outra filial? Você vai atender o cliente? Vai.
Só que vamos pensar, a gente tinha 2.000 e quantos mesmo no outro slide, Jô? 2.505. 2.505 quilômetros saindo da fonte preferencial. E agora, se a gente for buscar no Rio de Janeiro, a gente vai ter 3.250 quilômetros. Pessoal, fala para mim, quem que vai pagar essa diferença? A sua área de transporte ou a área de PCP que cometeu o erro? Olha, errar é humano, eu concordo, mas a gente tem que assumir as consequências do erro, vocês não concordam? E acredite, pessoal, eu faço isso no meu ambiente de trabalho, e quando a gente não consegue cobrar da outra área esse valor por buscar produto em outra fonte, eu consigo justificar por que o meu custo está maior do que o mês passado. Por exemplo, uma coisa que acontece muito, a gente faz algumas análises de eficiência mesmo. Eu transportei 100 mil quilos, gastei 100 mil reais, um real por quilo. Eu transportei 100 mil quilos, gastei 120 mil reais. Por que que subiu 20%? O que que você explica isso? Agora, se eu conseguir fazer um algoritmo, quer dizer, se eu conseguir, não, eu já consegui e vou ensinar para vocês como fazer isso, que calcula de onde a rota saiu e de onde ela deveria ter saído, esse delta, que é a diferença do 100 para o 120, eu consigo identificar ela e falar assim, amigão do PCP, vamos tomar um café aí que você vai precisar me passar seu centro de custo que eu vou reclassificar esse dinheiro, entendeu? E aí o bicho pega, porque quando tu começa a falar de centro de custo, que tu vai lançar a despesa lá, e aí os caras começam a pensar, eles têm um orçamento para cumprir, né? E desde que nós não estejamos falando de governo, convenhamos, exatamente, né? Porque o governo, a ineficiência é o que manda, né? Fora o governo, né? Nós temos a eficiência que a gente tem que controlar. E aí, meu amigo, seguinte, se o PCP começar a botar muita despesa lá disso aí, daqui a pouco, na hora de analisar, pô, por que que tá acontecendo? Os caras são muito ruins. Então eu prefiro pagar, por exemplo, para um gestor de PCP, 3 vezes o que eu pago pro gestor atual, só que ele vai reduzir em 6 vezes a quantidade de despesa. Entende? Ou seja, esse tipo de insight você vai começando a ter. Porque esse é o tipo de geração de resultado. Você, às vezes, não é tipo assim, pô, vou pagar o dobro pro cara do PCP. Não, não tem problema. Desde que ele reduza a quantidade do frete. E agora você imagina que você fosse esse cara. Que você tivesse a solução que o Bruce tem, porque você vai desdobrar o que ele tem para mostrar aqui. E que você conseguisse chegar nas soluções e chegar do cara e falar o seguinte, tá aqui a solução. O que vai acontecer, meu amigo? Se você trabalha numa empresa séria e com pessoas sérias, essa pessoa com certeza não vai medir esforços em lembrar de você na hora que ele for ovacionado por um acerto, no caso, uma melhora do resultado. Cara, parabéns porque lá o teu PCP melhorou a despesa comparado com os últimos trimestres, algo sentido. Não foi só eu, foi o Bruce. O Bruce foi lá, ele me ajudou, o Bruce foi lá, deu as ideias, eu só tive que ligar e fazer algumas coisas, pô. Ou seja, pessoal, o que vai acontecer com o Bruce? Logo o Bruce tá, subindo, meu amigo. Por quê? Não, subindo quer dizer morrendo, né? Subindo quer dizer melhorando, pessoal. Por quê, pessoal? Melhorando ainda mais na empresa. Por quê? Porque ele tem essas ideias, pessoal. E as ideias só vêm no momento que você está praticando e aplicando a experiência de outrem. Agora eu falei igual velho. Putz, outrem. Outrem é coisa de velho. Outrem é coisa de velho. É quase o Vitor Hugo. Você nem sabe quem é Vitor Hugo. Não sei quem é Vitor Hugo. Nossa. E aí, o que é legal, pessoal? Isso aí não é uma coisa assim que você vai encontrar em um livro. Isso é uma vivência. Que nem eu falei, né? Eu sempre, mais 17 anos agora, acho que está dando, já que eu estou trabalhando nessas áreas, sempre voltado em área de negócios, que eu sempre trabalhei, mas sempre com skill de TI. Entende? Então, eu comecei a perceber que gera valor você ter o conhecimento de TI na área de negócio. Porque quando você é da área de negócio e vai perguntar para o cara de TI fazer alguma coisa, você vai ter que explicar tudo para ele. Quando você tem os dois skills, o que você faz? Você começa a entender o negócio, entende o problema e já imagina uma solução. Cria a solução, implementa a solução. Entende como que isso consegue gerar um resultado rápido e direto no problema que você tem? Então, isso acaba sendo muito válido, né? Porque você tem uma ideia, fala assim, puxa,
você faz e já está dando resultado no outro mês, né? Por exemplo, depois que você toma o café com o seu amigo do PCP lá e ele passa o centro de custo para você, ou não, né? O que, que vai acontecer? Ele não passou o centro de custo. Aí vai ter aquela reunião de diretoria lá, aí o diretor do PCP, o diretor-geral da empresa vai perguntar assim, ah, por que, que vocês aumentaram o custo? Vocês são ineficientes. Aí você vai falar assim, ó, eu não aumentei o custo, ele esqueceu ali, ó, esse amigo nosso aqui esqueceu de programar, eu precisei ir lá, e é exatamente esse custo a mais que eu tive, né? E o que, que vai acontecer com o cara do PCP? Ou ele paga, ou ele melhora o processo dele. Mas você deixou de ser, você separou a ineficiência do seu custo. Isso que é legal. A empresa vai ter o custo do mesmo jeito, porque é a mesma empresa, vocês são o mesmo time, na verdade, né? Porém, você vai conseguir separar o que, que é devido e o que, que poderia ter sido evitado e não é devido ali. Isso, sim, é ganho direto. Isso que vai fazer dar saving direto para você. E, claro, saving, pessoal, é reconhecimento. Com certeza, não é para vender o curso, mas é porque é mesmo. Quem que não gosta de alguém que economiza dinheiro para a empresa, né? Você vai lá para um projeto que economiza 300 mil por mês, ou você consegue diminuir aí a ineficiência que estava no justificar. Ou tem mais, né, Bruce? Além disso, vamos pensar o seguinte: tem o outro lado da moeda. Não é só questão da ineficiência. Vamos pensar o seguinte: o meu dia tem 24 horas. Será que tu me entende? Né? Então, por exemplo, o seguinte, o meu caminhão vai rodar 24 horas, só que acontece, se eu estou fazendo caminhos ineficientes, eu estou entregando para menos clientes é menos faturamento é menos margem. Acabei de trazer mais um insight aqui agora. Com certeza, Jovi, isso também é totalmente aplicável na vida real mesmo. Porque assim, você tinha um veículo que tinha que fazer 10 entregas por dia. Ele passou a comer o pão de queijo lá em Cabruva, fez 9. Exato. Logo, no final do ano, você vai descobrir que acabou pagando um veículo a mais para fazer as mesmas 10 entregas por dia. É uma eficiência, né? Ou ineficiência que você identificou que você vai reduzir o seu custo ali, né? Pô. É, sem contar a redução indireta que a gente não mensura rápido, né? Que é desgaste, troca de peça, troca de equipamento, hora extra de motorista. Cara, a fila é interminável, né, Bruce? Exatamente, né? E aí, pessoal, aí como que a gente faz isso, né? Pode passar para aquele slide de novo, Jovem, por favor? Posso, o slide que você quiser. Lembra que eu falei da viagem que ele fez, que é a viagem que realmente, né? Ele, olha que ele, na terceira coluna de short name, ele começou e terminou a viagem no Rio de Janeiro, né? E aí, basicamente, o que a gente ensina no curso? É você falar assim, olha, essas foram as localizações que eu fiz. Mas o de baixo, a gente simula o que ele deveria ter feito. E aí, quando você simula o que ele deveria ter feito, aí você consegue calcular, enviando esses dados de latitude e longitude para o Google Maps. Claro, antes disso, a gente faz uma série de manipulação das informações para você ter um modelo de dados para você conseguir enviar para o Google. Então, até aí, é Python puro. Vocês vão acompanhando a gente, escrevendo... DataFrame, Jupyter... Exatamente, todas as bases de dados e todos os scripts estão em cada aula comentado o que, que vai fazer cada uma, então você vai conseguir acompanhar a aula fazendo ou até já vendo, mas eu proponho que você faça cada parte do script comigo, porque se você ficar vendo a aula, você não vai aprender igual você digitar tudo, entendeu, pessoal? Aí eu sou obrigado a fazer um comentário, desculpa agora, licença poética para o Jovem, né? Nós estamos aqui no meu canal, né? Então sou obrigado a fazer uma licença poética, né? Nós temos dentro da formação Power 2.0 e qualquer outro curso que eu trago, o famoso método PREI, né? Deixa eu pegar e botar aqui na tela para você ver o que eu acabei de falar, para você ver o que eu acabei de falar. A sigla que eu chamo esse método, na qual eu aprendi oei, né? Com o Henrique Bastos, foi PREI. Por quê, pessoal? Participar, replicar, experimentar e interagir. Então, qual que é o esquema aqui, pessoal? Nas aulas, você primeiro vai participar. O que é participar? Bota a cadeira para trás, tá? Cadeirinha para trás, no caso. Assista a pip da aula, tá? Assista a pip da aula. Simples assim. Assista, veja, tome nota num papel.
Depois você vai pro R, né, de replicar. Na hora que você vai replicar, você vai fazer exatamente... O que, que é exatamente, ô Trovato? Trovato, o que, que significa exatamente? O que, que significa exatamente? Condicionamento Pavlov. Você vai fazer a mesma ação várias vezes para decorar. Exatamente igual. Então não vem com essa... Na minha máquina não funciona. Não. Faz exatamente igual, número por número, letra por letra, que eu faço que vai dar certo. Agora, nesse momento, o seu cérebro já aprendeu que você consegue fazer. Porque você já replicou. Agora é hora de experimentar. O que acontece se eu pegar aqui e mudar um número, se eu mudar um texto, se eu fazer um data frame maior, data frame menor, se eu, ao invés daquela solução lá do Bruce, eu colocar os locais da minha empresa e assim por diante. Você replicou 3 vezes a mesma aula, hein? Beleza, você fez 3 vezes, no mínimo, né? E aí, meu amigo, você vai dar uma olhadinha lá no Telegram, né? Porque esse curso vai dar direito pra você a um Telegram só de alunos, tá? E você vai olhar, ver se alguém tem alguma coisa. Aí, com certeza, eu tenho certeza... Quem que vai estar lá no Telegram? Ele. O cara. Douglas Godoy dos Santos. O Douglas vai ter uma pergunta lá dentro do Telegram. Entende? Ou perguntando ou explicando alguma coisa. E aí você vai pensar, será que eu já passei por isso? Ou será que eu consigo ajudá-lo? Ou, né? Pô, se eu consigo ajudar esse cara, eu vou lá ajudar esse cara. Pronto, você está fazendo a interação. 4 vezes você fez a mesma aula sem querer querendo. Ou seja, você fez um exercício de fixação, exatamente, né, como você faz na academia. Você fica fazendo a mesma coisa várias vezes. Para quê? Para o seu músculo aprender o que ele tem que fazer. É a mesma coisa, tá? É a mesma coisa. Várias vezes é o esquema. Desculpa a licença poética aí, meu amigo. Pode continuar. Ô, imagina. E aí, pessoal, teoricamente, a API vai calcular as duas versões do cálculo. E você depois pode passar para o próximo jogo. Sim, aqui, né? Por favor. Botão. É tanto botão aqui. E aí depois, no final, o que vai importar é aquela penúltima coluna, que é diferença de KM ali, por exemplo. Teve diferença? Não teve? Quanto teve de diferença? Gerou eficiência ou gerou ineficiência? Porque às vezes você vai em uma outra planta, por exemplo, uma outra fonte de produto... E é mais perto e acaba sendo mais eficiente para você. Isso você precisa indicar também. Por quê? Você fala assim, pô, pessoal, vocês ficam produzindo lá no Rio de Janeiro, sendo que se produzir no Paraná, a gente ia ser muito mais econômico e eficiente, por exemplo, tá, pessoal? Então, no final, o que a gente quer saber? Quanto gerou de economia? Pode passar para o próximo, Jovem, por favor. Oh, sim, senhor. E aí... No final, esses slides, pessoal, a gente são fatias, né? São prints do projeto verídico. Exatamente, eu dei print lá para colocar nessa apresentação aqui, tá bom, pessoal? Para quê? Para você falar assim, puxa, verdade, não tinha isso aí. Então, quer dizer que minha área de PCP está fazendo eu gastar 150 mil a mais por mês lá? Falou, ó, seguinte, PCP, ou você... corrige isso aí, ou você coloca esses 150 mil no seu orçamento anual aí, mensal, que eu vou começar a mandar a conta para você. Essa 150 mil é um salário de um cara que ganha em torno de, sei lá, 10, 11 mil reais por mês com encargos sociais, meu amigo. Férias, tudo. Acho que é isso, né? 10, 12, vou ver. Cara, é muita grana. É muita grana, filho. Muita grana para qualquer tipo de tamanho de empresa. É muita grana. Ou seja, né, com uma análise você consegue comprovar um saving tremendo para um ano todo. E pessoal, eu já conversei com gente de várias transportadoras, muitas pessoas de logística. É engraçado, todo lugar tem esse problema de, vai aqui empresa grande, né, tem mais de uma filial, vira uma bagunça, né, como fazer isso, né? E quando eu falava sobre isso, né, o pessoal, pô, que legal, não sei o que. Até chegar e conversar com o Jove sobre isso, e ele falou, pô, vamos juntar todo mundo e fazer esse treinamento, né? E, puxa, eu não imaginava que era tão importante, porque onde eu trabalho é importante, mas eu não imaginava que existia essa necessidade fora dele também, né? E aí quando a gente começou a multiplicar, só da gente apresentar esse projeto do treinamento, já foram 51 alunos, Jove? E compraram quando a gente ainda estava gravando o treinamento, né, Ju? Exatamente, exatamente. E assim, ó, o que você falou, Bruce, é o meu jeito de fazer aula e com certeza o jeito do Trovato fazer aula também.
Qual que é o meu... Você vai perceber, você... inclusive, pessoal, o Bruce e o Trovato também são meus alunos de Power Carry, né? Se vocês for verificar, se vocês for verificar o curso de Power Carry, lá dentro vai encontrar o quê? Não sei o que NCM, não sei o que Imposto de Renda, não sei o que... Ou seja, pessoal, eu tô... O que acontece comigo hoje, exemplo de hoje, tá? Hoje. O que tá acontecendo hoje comigo lá na empresa? Eu tô tendo que fazer recálculo de depreciação. Ano de 2021 todo, bem por bem, qual era o valor de depreciação, qual deveria ser para verificar, tal, fazendo negócio do caramba. Aquela, a lógica daquilo, um negócio tão ferrado, que vai acontecer? Já tô pensando em encapsular aquilo lá para pegar um sábado fazer um workshop. Entende? Por quê? Se eu não fizer, o conhecimento morre. E vai morrer comigo no caixão. E com certeza, aí pode parecer que eu tô me achando ou não, sei lá, que se lasque. Mas assim, ó, quem que talvez pararia um tempo para querer se pensar em outras pessoas para resolver um problema de depreciação com Power Carry? Tá entendendo? Então pode, tipo assim, ó, justamente, se for só 51 pessoas que vão visualizar, mas eu gerei resultado na vida de 51 pessoas. Esse é o esquema. E nós estamos aqui justamente para gerar na vida de vocês. Escutou, Douglas? O Douglas? Fala, o Douglas é nosso brother aí, participando ativamente aí do chat. Ele é. A participado mesmo. Mas, ó, uma coisa certa. O conteúdo que a gente tem encapsulou dentro desse treinamento, nenhuma faculdade de logística dá. Nenhum livro também. Nenhum livro. Podem enfeitar o pavão, né, com aqueles cálculos 1, 2 e 3, mas na prática, aqui que você vai ver. É, né? Prática mesmo. Essa do pão de queijo, cara, vai pegar. É do pão de queijo e o Douglas. É os dois memes de hoje. Né? E aí, se alguém for comer um pão de queijo aí, me convide aí, por favor, viu, pessoal? Eu sou fã, viu? Pode passar para o próximo, Jovem? Essa era basicamente o logo da API do Google, né? Né, na verdade, eu coloquei dessas duas aqui porque são os outros, a estruturação da tua sequência de aulas, né? Ah, é verdade. Então, na verdade, como que a gente faz tudo isso? Enviando para o Google, modelando os dados recebidos dos nossos data frames, das nossas fontes diversas, que a gente ensina como importar tudo isso também. Então, você vai ter a base de dados crua até ela trazer o resultado para vocês. Exatamente como eu fiz ali, vocês vão ter o mesmo resultado depois. E, claro, ensinando a criar a conta free no Google, que é a conta de teste. Depois eu até dou a dica no treinamento e falo, pessoal, por favor, aí depois cancela isso aqui, usa um cartão de crédito virtual aí para não deixar cadastrado aí, porque sai caro a conta depois, se esquecer, viu? Então, pode passar para a próxima. E aí você fala assim, puxa, mas eu também tenho uma dor grande que é pedágio. Por quê? Às vezes o motorista, nessa que ele foi buscar um pão de queijo lá, ele passou por um pedágio que não era para passar. Aí você fala, opa, poxa... ficou caro o pão de queijo. Ficou caro o pão de queijo com goiabada lá, era R$10. E aí você pagou mais 20, né, de pedágio, porque o motorista fez um desvio ali, né? Aí você fala, puxa, mas tem como analisar? Tem. E aí eu, numa feira de transformação digital de logística em 2019, estava andando lá, né, junto com a minha chefe, e a gente chamou a atenção um stand que o pessoal falava sobre pedágio, né? Falei, puxa, pedágio, nosso terceiro maior custo, puxa, é difícil aqui, né? Como que vocês fazem para gerenciar isso? E eles falaram, a gente tem uma API. Eu conversei com o CEO da Qualp, ele era desenvolvedor de uma transportadora, e ele sentindo a dor do negócio, olha só que legal, pessoal. Ele entendendo a necessidade, começou a mapear os pedágios no Brasil e fazer cálculo dos pedágios para conseguir fazer uma predição de quanto que ia gastar de pedágio por mês. E aí é interessante porque eles não fizeram a API para usar do jeito que eu utilizo, só que eu vi uma oportunidade nisso. Por exemplo, como que funciona a API deles? Você conecta o seu código, o seu sistema nessa API e envia a rota para ele, que é as latitudes e longitudes. Ele vai falar assim, ó, para essa rota, esse veículo, que é um caminhão com 6 eixos, nesse caminho, passando por esses pontos, é esses os pedágios, indicando qual que é a praça, o valor, a quantidade de eixos, tudo certinho. Até a tabela frete eles têm, muito completo. E aí você, olhando isso, o seu sistema absorve e já consegue calcular até para você pagar. Mas pense que você já, por exemplo, você deu uma tag para o motorista e ele anda free com o seu veículo. Como você faz para confrontar isso
com o que você... Como faz para você confrontar, na verdade, o que você pagou com o que você deveria ter pago? Mesmo conceito das viagens, que é você calcular o quanto você pagou quanto o que você deveria ter pago. Quando você confronta os dois, esse delta, o que você faz? Ô, meu amigo do pão de queijo, agora não é mais o amigo do PCP, né? O amigo do pão de queijo. Você vai cobrar dele, não do motorista, mas da transportadora, por exemplo, né? E aí, quando você faz isso, de novo, pessoal, por isso que eu sou coordenador de ineficiência, que eu brinco, né? Porque isso era uma ineficiência que você estava pagando, você identificou ela, você eliminou ela, ou quando você não elimina, você faz o quê? Você cobra da transportadora. Então, você isso. Traz essa grana de volta aí para o seu centro de custo. Você reduz o seu custo. Reduzir o custo, o que você está fazendo? Você está aumentando a margem que você tem daquela receita, né? Mais o custo que você tinha, você está aumentando essa diferença entre os dois. E isso é dinheiro para a empresa na veia, dinheiro direto mesmo, né? Então, eu não vou estender muito com essa questão da Qualp, mas só para dar um spoiler, a Qualp, ela também permite usuário free. E eu conversei, a gente não é patrocinado por eles, a gente não ganha nada por isso. Nada, a gente pode até abrir nossas contas bancárias, mostrar que não tem nada escorregando para cá. Exatamente. Eles são parceiros nossos. O que, que eles falaram? Falaram assim, Bruce... É assim, ó, entrando no site da Qualp, você já consegue ter acesso, criando um usuário free lá, a 50 créditos, ou seja, fazer 50 consultas de API. Mas se você está testando na sua empresa para estudo, entra em contato com a gente e a gente libera mais. Vou dar um exemplo. Quando eu estava testando essa API deles, lá em 2019, o que aconteceu? Várias vezes eu precisei pedir créditos. Por quê? Eu testava uma chamada, deu certo. Falei, vou testar de tal jeito. Até chegar um ponto que falei assim, eu vou fazer 10 mil viagens aqui, por exemplo. Vai funcionar? Uma sequencial da outra, né? E aí funcionou, claro, né? Mas eu precisei fazer esse teste. Depois que eu fiz o teste, eu falei, pessoal do jurídico, vamos fechar um contrato com eles. Estou de acordo com essas condições, coisa e tal. Eu não estou vendendo Qualp aqui, tá, pessoal? Estou dizendo que, atualmente, a Qualp é a melhor solução de transporte que eu conheço. Por quê? Ela traz pedágio, traz cálculo de rota, traz tabela frete, mas tabela frete, pessoal, vai ficar para um bônus que eu vou gravar um pouco mais para frente. Ah, bônus? Não vamos falar daqui a pouco. Segura aí, a perereca. Dei spoiler também. Então, pessoal... É uma solução completa e totalmente focada a transporte. O Google é excelente, mas o Google não é focado em caminhão, pessoal. O Google ele é focado aonde passa um carro, uma moto, mas a Qualp ela é focada com caminhão. Então, dependendo da sua aplicação, você vai aprender mais por um ou mais por outro. Mas nós vamos ensinar as duas aqui nesse caso. E eu também estou em conversa com uma outra empresa também que diz que tem uma solução, que depois que eu testar, também pode acabar virando uma outra solução nesse treinamento também, para a gente ver se vai funcionar também tão boa quanto a Qualp e quanto a Google, que são APIs que eu já venho utilizando há anos, né, pessoal? Na vida real, não li um livro para fazer isso. Isso aí, pessoal, é experiência de vida, né? Foi desenvolvendo aos poucos. Para você ter uma ideia, eu fazia em Power Query a chamada dessas funções. E aí, para reduzir, eu passei para o Python, né? E aí foi uma das coisas que o Jovem falou para mim. Né? Por quê? Só aí tu já economizou, né? Só aí já valeu a amizade, né? Olha só, eu pedia 50 créditos lá para a Qualp. E aí eu ia testar 50 linhas, não tinha crédito suficiente. Porque o Power Query acabava rodando mais, entendeu? O engine dele lá, esqueci o nome, Jovem. Ele acaba rodando mais, né? Então, mudei para o Python, ele roda uma vez, eu guardo isso num data frame, exporto isso. Pronto. Isso é a maravilha do Python, tu isola a parada. E encerro minha parte aqui, Jovem. Falei demais, eu me empolgo. Não. Agradeço a todos vocês por me acompanharem. Tô tudo certo, parece que vai morrer, cara. Fica aí, não vai embora. Já ia abrir uma cerveja. Já que o Bruce falou de bônus, né? Vamos falar de bônus, né? Vocês sabem que essas três pessoas que aqui estão adoram vir com bônus pra vocês, né? E uma coisa que, pelo lado positivo, né?
essa minha esse formação PowerCard 2.0, tudo aquilo que eu tenho trazido no YouTube no último ano, é uma coisa que eu toda vida eu penso sempre, cara, vou trazer um curso, mas tem que ter bônus junto, tem que ter bônus, tem que ter bônus. E bônus, você sabe, né, pessoal? Não é que faz exatamente parte da ementa do curso, mas é algo extra que pode te ajudar. E é o caso aqui que a gente vai trazer. Eu quero falar para vocês. Nós temos aqui quatro bônus que vão ser gravados. Então, se você está vendo essa aula aqui em 2057, possivelmente pode estar em oito bônus já. Não sei, tá? Mas agora nós temos planejado quatro bônus, né? E vocês vão ver quem vai fazer cada um, tá? E a gente vai colocar esses bônus no ar daqui para frente, tá? Então, ou seja, o produto já tem 19 horas. Produto pronto, você consegue gerar certificado tranquilamente. Mas você vai ter alguns bônus. Quais são eles? Vamos ver, verificar aqui o seguinte. Primeiro deles, Trovato. Pô, peraí que eu tava dando risada aqui que o Vazata falou que o bônus é o pão de queijo. O Vazata é figura, né, cara? Pô, Vazata, tu tira a concentração do cara, velho. Eu tava aqui me rachando com o pão de queijo dele, cara. Muito bom. Eu vou ter que Bom. buscar um pão de queijo depois dessa, que eu fiquei com vontade, viu, cara? Nem falo. Olha, vamos lá. Esse meu bônus que vai ser feito é justamente o Caixeiro Viajante. Só que usando o Solver no Excel. Além de ter. Algo que eu aprendi com o Baldini, tá? Isso, essa técnica. Então, o O Baldini foi meu Baldini. mestre nisso. O Baldini é um Baldini. mestre supremo em Excel. E aí, o que que o Baldini fez? Aí, um dia, vi ele fazer isso, eu me apaixonei. Falei, cara, não é possível, eu preciso aprender a fazer isso. E eu vou trazer esse conhecimento para o curso. Então, além de usar o Solver para calcular a menor distância do Caixeiro Viajante, ainda vou ensinar a traçar as linhas vermelhas quando o cálculo da rota for feito. Então, ou seja, em todas essas início e fim, ele vai pintar essas linhas vermelhas, indicando aí o seu respectivo quilometragem entre os pontos, usando o VBA. Cara, isso é sensacional. E até Ó, hoje eu eu não vou vi nenhum curso com isso. dizer um negócio para ti, né? Eu sou capaz de ser louco, né? Eu sou capaz de ser louco e depois que tu fizer no Excel, querer converter essa lógica para Power Query. Então, Entende? depois eu vou fazer isso no Python, velho. Entende? É, no, fechou? Fechou? Quem sabe a gente bota esse negócio aqui depois, né? E Ou. será que não é a mesma, será que não é aquela solução do Caixeiro que eu fiz lá no Power Query? Não sei, né? Não sei. Então, ou seja, quando você fizer, a gente vai saber se é a Boa. mesma. Ou seja, pessoal, tem uma lá, mas vai que é essa daí. Essa é um bônus que o Trovato colocou aí pra gente, em VBA. Isso aí. Olha que massa, pessoal. Depois disso, né, eu vou trazer para vocês dois casezinhos de data science utilizando auto machine learning, que é machine learning com low code. Vocês devem estar ouvindo bastante falar sobre isso, né, recentemente, pelo menos agora em 2022 e tal. Tá numa hype, um tal de auto machine learning. Daqui lá em 2080, isso já vai ser nada, mas hoje em dia tá numa hype essa parada. Então, primeiramente, aqui, o primeiro caso que eu vou trazer, se você nunca fez nenhum caso de data science, aproveitando que vocês estão quente de Python, eu vou fazer aqui, ó, a questão para você poder criar cluster de cidades para você poder criar um centro de distribuição. Então, por exemplo, estas cidades aqui vão ser alimentadas por um centro de distribuição, onde é que vai ter um centroide no meio, e essa daqui também, por exemplo, centro de distribuição aqui em Chapecó, onde é que vai distribuir para esses caras aqui. E aqui é a mesma coisa aqui embaixo. Ou seja, você vai poder colocar quantos clusters você quiser e ele vai ordenar a quantidade de pontinhos de acordo com o que você colocou lá. Ou seja, né? Basicamente o centroide que a gente vai estar calculando aqui, né? Se você conhece, essa vai ser a técnica. Depois, pessoal, a gente vai estar fazendo o seguinte, ó, identificando os fretes caros com base nos outros, né? Então, por exemplo, você sabe que os seus fretes, para levar para São Paulo, perto de tal lugar, é tal preço, tal peso e tal quantidade. Para levar para tal lugar, as transportadoras XY cobram mais ou menos tanto, com base em tal preço e com base em tal. Beleza. Ele vai criar uma estatística com base nos atributos que outras transportadoras levaram. E aí você vai identificar quem que é o bichinho fora do esquema. Esse aqui vai ser o meu segundo bônus que eu vou colocar. Vai ser um bônus legal. Só isso aqui dava um curso. Só isso aqui dava um curso. Mas eu vou colocar como bônus aqui porque eu achei que, pô, isso complementa, tá? Isso aqui complementa o esquema. Eu vi um comentário que saiu aqui no lado aqui. Eu quero até ver se já carregou. E eu acho que é dele, do É Douglas. dele. Deixa carregar aqui que eu já vou botar em tela, Douglas. Desculpa aí. Ó, ouvi o outline aqui, ó, Chapecó. É porque o nosso amigo Vazata é de Chapecó, entendeu? Então por isso eu falo tanto de Chapecó no curso.
Né, ó, aqui, ó, Douglas, ó, exatamente o que eu tinha falado. Esse é o esquema, Douglas. Então vai ser um dos nossos bônus, tá? E além disso, meus queridos amigos, o nosso amigo Bruce Careca Fonseca também tem um, Bruce. Fala aí, Bruce. Olha, o que, que a gente vai continuar? Continuando, né? Mas continuando... tá chapado já. Chapado de beber água, né? Bom, mas continuando o nosso módulo da COP, o que, que a gente vai fazer? A COP, como ela é focada totalmente em transporte, eu vou trazer o módulo de cálculo de tabela frete. Ou seja, a gente vai enviar as informações e ele vai trazer sugestões de tabela frete para vocês usando a mesma API. Então, vai ser basicamente uma continuação do módulo da COP, porém vai ser um bônus voltado a mais cálculo de frete. Por quê? Você pode usar esse valor para comparar se um frete fechado, por exemplo, quanto que você teria que pagar nisso, né? Você pode consultar isso de uma forma, por exemplo, eu não sei quanto que eu vou ter que pagar por isso. Como que eu posso fazer, ou estou desenvolvendo um novo galpão, saindo daqui dessa região para outra região, como que eu consigo utilizar uma informação que vai me gerar um cálculo para que eu consiga fazer pagamento de frete, né? Fazer uma predição, um forecast de valores de frete, né? Então, usando essa API, a gente também vai conseguir calcular, baseado na tabela frete, o valor desse frete. Não só o KM, não só o pedágio, mas também o valor, né? Ah, é um frete a granel, é caixa, é outros tipos, por exemplo, né? Então, é basicamente isso o meu módulo, e pode ser que no decorrer das aulas e de acordo com, né, os insights dos alunos, a gente vai tendo outras ideias também, né? E pode aumentar mais nesses bônus aí, né? Sim. Galera, já teve, né, com certeza alguém mandando, pensando em mandar essa pergunta. Eu já vi pergunta: quanto custa? Quanto isso? Quanto aquilo? Quanto aquele outro? Então, assim, pessoal, o Trovato está verificando se está certo ali o QR Code. O Trovato é o cara. Eu fiz esse teste, deu certo, né? Então, assim, pessoal, o meu domínio é joviano.com, né? O domínio é o meu site. Então, eu criei aqui um site chamado Barra Rotas, tá? Para você poder tá esse vídeo lá nesse site, tá? Para você depois poder salvar em favoritos e ver, e assistir novamente. Tá bom? Tem lá as ementas, um PDF com 4 páginas, com o título de todas as aulas, tá? Tem o preço, você que está assistindo. Eu não vou falar de preço aqui na live, porque essa live é atemporal, né? Essa live vai ficar em 2050 disponível, está aberta direto, não vou tirar do ar, né? Porque é a apresentação do curso. Então lá dentro tem o preço e tem um desconto que vocês têm até sábado, tá? Então quem de vocês está nessa live e quiser até sábado, então você pode se inscrever lá, tem um desconto. Depois de sábado, muda o preço para aquele preço que está lá, que está arriscado, tá bom? Então é basicamente isso. E aí, tá aqui os nossos bônus, falamos aqui de todas as ementas e falamos do esquema. Com certeza, pessoal, agora deixa eu voltar aqui para a tela. Com certeza, existem várias perguntas que vocês teriam para fazer aqui. Ah, se faz isso, se faz aquilo, faz aquele outro. Assim, ó. Pega a ementa, dá uma olhada se a ementa ela está de acordo com o que você julga necessário aprender, né? Que vai gerar resultado na tua vida, né? Julga se essas 3 pessoas fazem sentido de te ensinar alguma coisa, né? Pô, julgou, é isso aí, quero estar junto, vem com a gente. Vem com a gente que você vai ter um grupo Telegram lá que a gente vai poder conversar alguns assuntos e tal. Só que assim, ó, detalhe, já jogando limpo desde o começo. Quando você entra num grupo de Telegram, como é o caso aqui, você não está contratando uma consultoria, beleza? Não é uma consultoria. Você está entrando num grupo para contribuir e também para poder botar alguma dúvida, alguma coisa. Às vezes, a tua dúvida pode ser que não seja respondida, porque alguém não vai ter o conhecimento que você talvez tenha um problema muito específico. Por exemplo, como carregar uma usina de energia eólica do Ceará para São Paulo? Será que o Bruce tem essa resposta da eficiência? Talvez com os cálculos consiga, ou não, não sei. Existem, pessoal, algumas coisas muito peculiaridade. Uma granja de pintinhos, tem que colocar eles refrigerados, alguma coisa assim. Tem algumas peculiaridades, pessoal. O curso seria gigante se a gente falasse para todo mundo. Então fizemos alguma coisa focada nessa galera no geral, entende? O que tu colocou? Jovem, internal server error, a local web acabou de ferrar de novo com a gente. Ah, tá brincando, cara. Sério mesmo?
Sério, tá, não tem, de... não, não tem problema, não tem problema. Pessoal, assim, ó, eu tô preparado, eu tô preparado. Quem quiser agora, só que é o seguinte, tem uma página bonita com... Voltou? Voltou. Acho que é muito acesso simultâneo. A local web é boa nisso, viu? Manaba. Então, pessoal, se você tá acessando e tá com local error, saiba que é isso que tá acontecendo no meu pequeno site. Ah, ainda bem que são 37 pessoas que estão disponíveis, que estão ali agora, né, cara? Basicamente isso. Pessoal, não temos aqui, Trovato, Bruce e eu, necessidade e muito menos vontade de ficar aqui num apelo para você se inscrever, porque isso, aquele, aquele outro. Não, né? Já te mostramos quais são as qualidades, te falamos do que o curso está esperando, o que a gente está esperando colocar no curso nesse ano. E assim, ó, conhecendo nós três... Se vir alguma coisa no grupo que a gente perceber que dá de colocar, a gente cria também. Porque nós três amamos criar aulas, tá? Os três, não é um só. Os três amam criar aulas, tá? E para vocês que estão aqui e que vão ver essa live ainda amanhã, talvez, tem esse desconto aí de um percentual que tá lá escrito na página nesse momento. Depois disso, lá na frente, o preço do curso depende. Tem mais um detalhe, tá? Para finalizar aqui também. Quem for aluno já do Trovato, o preço lá que tá na página hoje é para você que vai ter desconto até amanhã. Ah, perdi o desconto, né? Aí você vai procurar cada professor que você já é aluno, né? E vai perguntar se o professor tem um desconto extra. Pode ser que o Joviano vai ter um desconto extra para quem é aluno de algum curso. Pode ser que o Trovato tenha algum desconto extra para quem é aluno de curso dele. Nós aqui temos um combinado de uma quantidade para a gente poder ceder para os alunos de percentual e de tickets. Então, se você porventura perdeu, nos procure, né? Que se você é aluno, né? Se você não é aluno, não adianta vir querer com aquela cara lavada, né? Pedir descontos, né? Tal, porque aqui o desconto ele está liberado para nós que somos, para quem já é aluno. Diz lá, meu amigo. Tive uma ideia que a gente não tinha conversado ainda, a gente pode amadurecer depois. I have an idea. É o seguinte, se a pessoa trouxer alguém para ser aluno da turma, quem sabe um descontinho também extra numa das nossas próximas formações. Aí o Trovato está trazendo uma coisa que nós tínhamos conversado numa questão de remuneração sobre as pessoas que indicarem outras pessoas para este curso. No caso, somente para inscritos que trouxerem outros inscritos ganharem um percentual sobre essa indicação. Então, indicou, por exemplo, vamos supor, se for 20%, né? Indicou 5 pessoas, pronto, pagou o curso. Exato, a gente pode deixar isso aí como crédito para os próximos cursos que nós vamos lançar. É uma ideia do Trovato, né? É uma ideia que a gente conversou por alto, mas ainda não tá ok. Hoje, pessoal, não adquira o curso pensando nisso, hein? Mas assim, ó, conhecendo aqui as três feras, eu tenho quase certeza que a gente vai logo chamar no Telegram a galera ou vai chamar no Google Meeting, alguma coisa, e apresentar alguma coisa nesse sentido para todos vocês, ok? É isso aí, Bruce, que a gente tem Trovato, que preparar os bônus. Bruce Trovato, vocês têm mais alguma colocação para essa galera? Olha, eu só tenho a agradecer porque eu estou vendo que ainda temos 38 pessoas com uma hora e meia de live passado já. Verdade. O pessoal acompanhou. Puxa, ficou muito feliz com isso. Obrigado a todos que acompanharam. Tentei responder ao máximo todo mundo ali, viu, pessoal? Impossível. Com o Douglas aqui, cara, é impossível conseguir resolver tudo, porque o Douglas ele é o nosso perguntador. Olha só o que eu vi aqui em cima, rapidão. Ó. Eu, aos 67 anos, amo assistir. Esse espírito, cara, de jovem aprendiz é o segredo, cara. É o segredo. Ele é de Portugal. Há 4 horas de diferença ainda. Meia-noite e 38 em Portugal. Ele acabou de mandar no chat ali. Ali legal, cara. Hein? Valeu, hein, Fernando? Fernando do céu, que massa, cara, que massa. Saudações mesmo. Lusitanas aí, se eu posso dizer assim. Falando em lusitano, né, meu Vasco foi vendido, e agora eu acho que essa engronha deve andar, né? Acho que agora o negócio vai andar. Eu só sei de uma coisa, só perde o Mundial quem ganha alguma coisa, né? Então, quem sabe um dia o Vasco chega a ser um Palmeiras, né? Quem sabe, não sei. É, vai que numa dessa, né, pessoal? Torcer pro Palmeiras e a galera já vai com essas piadas no chat ali. É isso aí.
Trovato e Bruce, fiquem aí só para a gente conversar mais um pouquinho agora aqui no final para a gente fazer as nossas considerações finais. E a todos vocês, então deixa eu remover aqui essa parte de trás aqui, a todos vocês que ficam aqui então, olhem a página, na descrição dessa aula está o link, tá? Tá na descrição da Ementa, tá na descrição da página preparada só para isso, fiz lá uma coisa bem objetiva, não me preocupei muito, tanto que a página caiu. Tá? E aí você vai lá, verifica se é o que você quer. E vocês, eu tô vendo aqui no chat, 39 que estão aqui direto, gente, ó, meu, muito obrigado. É uma das lives mais constantes que eu fiz, sem botar um centavo de aditivo, né, para chamar pessoas. No caso aqui, pessoal, foi, ou seja, quem tá aqui é que realmente gosta do que está enxergando, eu tenho certeza que vai gostar muito mais do conteúdo que tá lá na área de membros. Um forte abraço a todos, até mais, pessoal, falou e valeu! Valeu. Até mais, pessoal.